Chemise, o queridinho das mulheres, e nesse vídeo teremos sim Chemise. E se você gostou desse assunto, fica comigo até o final desse vídeo porque teremos várias dicas, meus amores. Aqui é Michelle Oliveira. Se já gostou desse assunto, antes de fazer qualquer coisa, já deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho que eu libero vídeo toda semana e você não perde nada. Vambora! A chemise é aquele vestido que parece um camisão alongado. Nós temos chemise longas, literalmente, temos chemises midi, até chemise um pouquinho mais curtinha. Temos a chemise curta, bem parecido com essa camisa. Temos a chemise meia manga e temos a chemise longa. Então temos chemise de todos os gostos, de todos os estilos. Pelo menos uma dessas dicas vai fazer sentido pra vocês. Vambora, sem demorar. Primeira dica que eu quero dar pra vocês, e eu vou ser bem sincera, que eu vou dar dicas assim, ó, fora da caixinha. E dessa forma, a gente conseguir, assim, multiplicar os nossos looks real. Então a primeira dica, que é muito diferente, mas faz muito sentido, é usar a chemise como sobreposição, unindo a facilidade e a versatilidade da calça jeans. Parece ser uma proposta muito diferente e, de verdade, eu quase não vejo ninguém usando a chemise dessa forma, como se fosse uma blusa, mas uma blusa bem alongada. Então eu acho que sim, independente da cor, independente do comprimento da chemise, eu acho que ela casa com todas as estampas, com todas as cores, super cai bem. E aí o legal é você tentar trazer uma calça jeans mais sequinha embaixo. Mas tanto dá pra usar com as mais escuras, como as jeans mais claras. Fica super legal e tu fica muito, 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 muito estilosa. Outra dica pra usar chemise, eu acho muito legal quando você faz uma associação desse vestido chemise com uma bota. Pode ser o coturno, mas assim, cá pra nós, essa bota de cano curto ou nessa pegada um pouco country, faz assim um estilo bem legal, bem legal, bem estilo norte-americano, assim, desses filmes norte-americanos da galera do interior. Assim, faz muito sentido pra mim. Eu acho que deixa a gente, assim, muito estilosa, mas um estiloso real. A gente traz o toque feminino do vestido, mas essa bota, sei lá, traz, assim, cara, uma mulher forte. E um toque bem legal é associar um cinto pra dar uma cinturada, que aí o legal também é a cor do cinto conversar com a cor da bota. A gente faz, assim, toda mornada. Eu acho muito legal um look feminino, mas um look, assim, forte. A chemise, ela é versátil. Tô trazendo propostas, assim, bem diferentes uma das outras pra provar que é tudo o mesmo vestido, mas ela, sabe, ela caminha. Ela se enquadra muito bem em diversos cenários, diversas propostas, diversas estações e pra diversas mulheres. É que a chemise, ela é perfeita pra ser usada como saída de praia. E aí a chemise tem o poder de trazer um look carregado de requinte. Sabe quando você vai pra praia e aí você pensa assim, ai, gente, eu não quero ir popopó, não quero ir de qualquer jeito, eu quero chegar na praia e mesmo na praia ter cara de que eu sou uma mulher arrumada, que eu pensei, eu tenho cuidado. A chemise é perfeita porque é um vestido que já é um vestido bem chiquetoso, já chega na praia aquele vestido com uma rasteirinha, uma bolsa, um chapéu, um óculos, querido, você não quer guerra com ninguém. E acabou a praia, recebeu um convite, também já tá pronta de novo, bota a chemise, vai ao shopping, vai almoçar. É um look muito coringa, é um vestido muito coringa. Porque é verdade, a gente vai pra praia, a gente amarra o cabelo, bota o chinelo, aí você chega na praia, não encontra com ninguém, aí encontra com alguém, você fala, senhor, por que que eu vim com essa roupa? Isso já aconteceu comigo, tá, gente? É um exemplo real. E é verdade que a gente, a nossa aparência comunica. Às vezes tu encontra um cliente que, em potencial, tu encontra teu chefe, tu encontra alguém importante. Pra quem as mulheres aqui que são solteiras, encontra o boy que tu tá aí, ó, tentando, tá na luta, tá na peleja. E, ou não tá com teu marido, meu amor. Tá com a vida inteira contigo. Antes sim, peraí, que tava toda, agora vai de qualquer jeito? Não, meu amor, a gente tem que estar arrumado em todos os lugares. Aprendi que as nossas melhores roupas tem que ser usada para os melhores dias. Os melhores dias é hoje, porque amanhã eu não sei se vai ter outro dia.
Então a gente guarda a nossa roupa nova, as nossas melhores roupas para ocasiões especiais que a gente não sabe nem se vai usar. Então, meu amor, bota tudo pra jogo, bota tudo pra rolo, usa tudo e fica linda sempre. Então vai pra praia, mas vai arrasando, mulher. É isso, bota a chemise que é certo. É o certo que dá certo, é o básico bem feito que surge muito efeito, não tem como você errar. Real. Próxima dica da chemise é você sair desse quadradinho. Quando a gente fala de chemise, a gente pensa logo em quê? Branco, né? Eu, muito. Ou no máximo um off-white, ou um nudezinho, um areiazinho, tudo cleanzinho. Não, meu amor. Se joga na cor e se joga na estampa. Brinca com as cores. Brinca, brinca. Eu acho que é uma peça que te facilita, porque cor e estampa, dependendo, sim, destrói a tua aparência. A chemise, por ser já um vestido elegante, natural, pela própria modelagem, quando você traz uma estampa, você traz uma cor, tudo isso já é garantido pelo próprio vestido. Então você consegue trazer cor, você consegue trazer estampa, sem perder a elegância e sem perder a sofisticação, tá? Mas é claro, você vai com calma no calçado. Botou muita cor, botou muita estampa, vai com calma no calçado, vai com calma nos acessórios. Menos a mais, o equilíbrio, né? Quando eu subo um pouquinho na cor, na estampa, o restante a gente vai lá no tom baixinho, né? Porque a gente não quer brigar e quer deixar a chemise brilhar, meus amores. Tô amando esse vídeo. E esse vídeo foi muito aclamado por vocês nos comentários. Eu nunca vi tantos corações nos comentários. E esse vídeo é a resposta do comentário de vocês. E se vocês gostaram, já deixa o coraçãozinho. Eu amei, real. E aí eu quero fazer um outro desafio. Além de eu entender que vocês estão gostando desse vídeo, quando vocês deixarem o coraçãozinho, o próximo vestido que eu vou trazer é o vestido transpassado, aquele vestido envelope. Aquele vestido que tanto cabe pra você que é baixinha e altinha, é um vestido que cabe pra qualquer corpo, é um vestido que é perfeito pra plus size. Se você quer que eu traga sobre esse vestido, deixa coraçãozinho. Entenderei que vocês querem o vestido e entenderei que vocês estão amando essa interação nossa aqui, gente. Eu tô muito animada, vocês estão muito compartilhando e vocês estão muito engajando, tá? Tô amando, amando real, oficial. Próximo, vamos pro próximo, próxima dica. Chemise clássica, como eu falei, né? A gente sai... É, tem pra todo mundo. Tem gente que fala assim, Michelle, amei as inspirações, achei legal, mas pra mim não dá. Sabe? Porque moda sai de moda, mas o seu estilo não. Então você precisa ser fiel a quem você é. Não é porque eu tô dizendo que fica legal, eu não só tô dizendo, eu tô provando que fica legal o chemise colorida, que fica legal o chemise estampado. Se você olhar e falar assim, cara, isso não sou eu, é bonito, ok, mas pra mim não orna. Então pra você, orna o neutro. Continua no neutro, meu amor, fica aí. Se lança, use o neutro. Então a gente tem pra todo mundo. E talvez você é do tipo que use tudo. Melhor ainda, você tem mais opções. Então o neutro, o clássico, o branco, o nude, o bege, até mesmo o preto, é aquele, é o de sempre. Tá, meu amor? Não tem como a gente errar. Mas qual é a dica? Você pode se lançar nos acessórios, nas bijus e nas cores dos acessórios. Quando você... tá com a roupa, porque é um look completo, né? É uma peça única. Ela é toda neutra, toda básica. Você pode se lançar em trazer a cor dos calçados, na bolsa. E uma dica muito legal é trazer elementos naturais. Essa vibe da chemise traz algo muito elegante, mas algo também muito descomplicado. Então você trazer palha, você trazer chapéu de palha, você trazer cintos com texturas mais naturais, com fibras naturais, você trazer acessórios. Eu acho que fica muito legal nessa vibe desses tons terrosos nos acessórios. E garante, meu amor, um look assim, cara de rica, num nível assim, chique no último. Eu acho muito legal e tem muitas propostas com palha. O palha, assim, é um certo que dá certo? Palha com chemise, fica assim, sabe, é uma coisa muito chiquetosa que você consegue usar não somente na praia, mas também no dia a dia, na vida real. E a minha dica bônus, meus amores, a chemise é uma boa peça para você se lançar nos acessórios que acinturam a tua silhueta. Se você não quer acinturar, porque a chemise é uma dica muito legal, tá? Se você quer disfarçar a tua silhueta, deixa ela lá, meu amor, que ela não vai ter guerra com ninguém, não vai marcar nada,
vai esconder, vai te deixar confortável, não vai marcar quadril, não vai marcar barriguinha. Mas se você não tem problema com isso e você quer marcar a tua cintura, cinto faixa é perfeito, meu amor. Uma chemise sem cinto e uma chemise com cinto é totalmente diferente. Dá uma outra cara, dá uma outra proposta. E aí você consegue diversificar trazendo cintos diferentes, de cores diferentes, faixas diferentes, da mesma cor, faixas de cores diferentes. E aí você consegue, com o mesmo vestido, montar várias propostas, várias ideias. E isso vai ficar muito legal, real, oficial. E lembre-se sempre, meus amores, chiquetosa com chemise sempre. E aos olhos do pai, você é uma obra-prima. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Um beijo e tchau, tchau.